Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Aqui estamos nós, Infocel Santos na área, Juca Santos na área. E hoje vou estar trazendo um vídeo pra você, experiência aqui. Acabei de pegar um iPhone 8 Plus, que quando aperta no botão Home dá uma vibrada muito louca. Após uma queda, ocasiona a fazer isso no caso. Eu vou estar mostrando a vocês que não é preciso trocar a peça, a maioria das vezes. No meu caso aqui não foi preciso trocar a peça, apenas o parafuso desroscou. E vou estar colocando no local e entregar ao cliente, beleza? Veja aí o vídeo aí e qualquer coisa, só comentar aí qual que você resolveu o seu problema, beleza? Vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo, ó? Ó o barulho, ó. O que foi que ocasionou foi uma queda, o cliente deu uma queda. Vou abrir aqui já um 8 por isso aqui, ó. Tá aberto. Isso aí é o vibra-calça aqui, viu? E esses parafusos aqui estão frouxos. E um acabou de sair, ó. Tá frouxo e um acabou de sair. Eu vou estar colocando e vocês vão estar vendo aí. Acompanha o vídeo todo aí, viu? Um vídeo muito rápido e uma resposta de um trabalho concluído. Acabei de colocar aqui o parafuso. Você tá vendo? E a rocheira. Tá vendo? Não faz mais o barulho. Ó. Tô apertando, certo? Mais um trabalho concluído aí. Apenas os parafusos devidos estão frouxos e alguns podem ter saído do local. E é isso aí, mais um vídeo concluído aí. iPhone 8 Plus vibrando, fazendo barulho.